vocês. Sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga. Hoje, Arquimedes de Pindamonhangaba, tá bom? Tô tendo o prazer de estar aqui no escritório, olha de quem? Da Scope Angel, produtora dos montes de absorção de impacto Scope Angel, que vocês sabem que são hoje aqueles que eu indico com toda segurança para quem quer ter uma luneta e essa luneta não desregular, independente da potência que ela tiver nos disparos de precisão que você quiser fazer. Agradeço a maneira a oportunidade de gravar aqui no escritório dele, estou aqui passeando a convite dele, curtindo o passeio, tá? E mais uma vez recomendo a vocês, monte Scope Angel para o seu equipamento, porque ele foi a solução, o casamento perfeito entre a luneta e as armas de pressão. Quero aqui aproveitar para fazer um agradecimento especial ao Alexandre, da Ideal Aparecida, uma loja que vende também armas de pressão, que está nesse segmento, em Aparecida, aqui em São Paulo, que gentilmente nos emprestou esta raridade. Quer dizer para vocês que eu não conhecia essa arma, tá? Não tinha ouvido falar dessa arma e me surpreendi com ela. Sucesso para a loja Ideal Aparecida aí. E vocês do ramo de tiro esportivo aqui da região de Aparecida, precisando de equipamento e de atendimento, nota 10 aí, procura o Alexandre, que ele está pronto para te receber e te fornecer produtos para que você se divirta, para que você venha competir e se torne cada dia um atleta melhor e mais satisfeito no universo do tiro com as armas de ar. Dito tudo isto, vamos aqui fazer um review então desta arma, que é a Hudson 130 QE, Kinetic Energy, carabina. Hudson 130 QE, que é uma sigla que quer dizer Kinetic Energy. Vamos explicar por que esse Kinetic Energy, por que ela tem este nome. Porque ela tem aqui sobre o cano, portanto ela tem um sobrecano moderador. Esse sobrecano, ele atua como um redutor de volume do som e atua tão bem que quando você dispara, você escuta apenas o barulho mecânico do pistão chocando aqui contra o fundo da câmara aqui, de compressão, e praticamente não escuta o disparo. Reduz com tanta eficiência que o som que você vai ouvir é o som mecânico da dinâmica do disparo da arma. Portanto, realmente é uma arma quieta. Calibre 5.5, um dos calibres preferidos pelos atiradores aí, sobretudo que apreciam disparos de potência e que tem aplicabilidade também para a caça. Ela possui marcação e número de série, tá? A marcação vem aqui tanto na câmara de compressão de ar quanto nas laterais. Tem aqui inclusive o número de série, coisa que eu acho sempre essencial, porque você tem como vincular a sua arma a você mesmo. O tamanho dessa arma, ela tem ao todo 46,5 polegadas em centímetros, isso são 118 centímetros. Esse é o tamanho como ela vem, porém essa coronha pode ser alongada, porque ela vem com 3 alongadores de coronha que te fazem ter um ganho aqui de mais ou menos 3 a 4 centímetros. Então ela pode, embora tenha 118 centímetros, chegar até 122 centímetros. Por que esse alongamento de coronha? Para que atiradores, por se tratar de uma arma mais pesada, vou adiantar já aqui o peso, por volta de 3,850 kg, eu não tenho balança, estou estimando, pode até passar um pouquinho, por causa desse peso maior,
o alongamento da coronha pode, para alguns atiradores, facilitar, compensar o centro de gravidade dessa arma que pende para frente. Então é desejável, às vezes, uma coronha mais alongada para que a empunhadura seja mais próxima ao gatilho e, sem isso, trazer prejuízo para disparos de precisão. É uma coronha de polímero, excelente acabamento e qualidade. É uma coronha vazada que não melhora a empunhadura, melhora a pegada. A empunhadura é uma coisa que você faz que torna anatômico e isométrico o uso da arma em relação à linha de visada de tiro. Isso aí você tem que ter, tem a arma coronha vazada ou não. Mas a coronha vazada melhora a pegada, porque ele te possibilita uma fadiga muscular menor, principalmente com a arma pesada assim, bem como um ancoramento da coronha sem grandes esforços. Portanto, coronha vazada, apoio de bochecha ambidestro e regulável. Tem aqui dois parafusos na parte da coronha, de trás da coronha aqui, que te possibilitam regular esse apoio de bochecha para disparos mira aberta, para disparos apoiados, para disparos com luneta, para uso de monte mais elevado ou não. E esse apoio é ambidestro, facilitando aqui então a sua empunhadura, tá? A soleira é uma soleira muito macia e ventilada. Isso é muito bom. No caso de uma arma dessa, desejável, porque uma arma de potência maior normalmente tem um trancozinho maior. E isso traz um conforto ao atirador na hora que ele vai fazer os seus disparos. Ela tem zigrinado no pistol grip e na mão que ampara a arma. Um zigrinado bonito, forma um conjunto bonito com a coronha e que te dá não só uma pegada que te ajuda a aliviar no estresse a sudorese, como também uma pegada que te dá maior firmeza em relação à arma. E é uma arma que possui zarelho já instalado de fábrica. Vocês veem aqui uma coronha com zarelho aqui e o zarelho na parte inferior da coronha, que também eu entendo que numa arma desse peso é desejável que, caso você vá transportar, a bandoleira vai te oferecer um conforto, principalmente em deslocamentos longos, tá? Falamos da coronha, vamos falar então da oxidação. Uma oxidação preta, mais brilhante, não é tão fosca, mas muito boa oxidação e bonita. Vai proteger muito bem a sua arma, sim. Vamos falar aqui, então, já que falamos aqui da câmara de compressão, vamos saltar aqui, então, para o gatilho. Esse é o gatilho que a Hudson chama de 4-trigger. O 4-trigger é assim chamado porque você tem microajustes, 4 microajustes dentro desses ajustes que são naturais nas outras armas, ou pelo menos na maioria deles. Você pode, por exemplo, ajustar a posição do gatilho no que diz respeito ao primeiro estágio, a posição no que diz respeito ao segundo estágio. Você pode aumentar ou diminuir o curso e você tem o controle desse curso por estágio. Por isso, então, é o gatilho 4-trigger, que é muito bom, personaliza o gatilho para o atirador, mas que é um gatilho ainda assim pesado. Quero crer que esse peso no gatilho atende algumas normas de segurança da maioria dos países, que quando se trata de uma arma de uma certa potência, faz uma exigência que a indústria entregue ela ao consumidor com gatilho pesado, para que o tiro seja tão consciente que ele não tenha como dizer assim, não, não queria atirar, disparou à toa, não. Você precisa de demandar força para atirar. Mas o gatilho, que é por certo, tem como ser aliviado. E quando eu falo pesado, pesado para os padrões brasileiros, que nós aqui acabamos descobrindo que o gatilho aliviado nos ajuda muito na precisão. Compondo esse gatilho, temos um guarda-mato que é monobloco com a coronha, tá? Com um espaçamento muito bom entre o dedo que vai no gatilho e o disparo,
Trata-se de um gatilho com cantos arredondados, anatômico, com uma curva que vai encaixar a sua falange distal bem, para te propiciar a menor quantidade de gatilhada, a não ser aquela gatilhada sua que vem em função da visada, e você acha que a visada está pronta, precipita e puxa o gatilho. Aproveitando para falar de gatilho, você vê que a arma, como ela vem, que ela está na proporção certa para o descanso de mão no gatilho, que é o comprimento que tem a coronha do cotovelo ao descanso da tecla do gatilho. Se você alongar, ela não vai sair muito disso, se você usar o alongador. Você ainda terá a falange distal pronta no gatilho para o disparo. Portanto, essa distância, proporção coronha e gatilho, no que diz respeito ao braço da maioria de nós também, muito bem pensada. Sistema de segurança. Essa arma é dotada, para mim, tá? Essa é a minha opinião, com a melhor trava de segurança do mercado, que é essa que a Hudson coloca aqui em cima. Tá? Vem aqui, ó, no prolongamento final do que nós chamamos de culatra. E ela é automática. Basculou, a arma está travada. Essa trava funciona segurando a tecla do gatilho. Para cada disparo você precisa então de destravar. E o destravamento é tão fácil que você, na posição de tiro, você só leva o seu polegar e faz o destravamento. Portanto, tem esse dispositivo de segurança desejável, eu acho, em todas as armas, embora muitas vezes ele nos aborreça, porque a gente acaba fazendo a visada e querendo disparar, esquecendo de destravar o sistema de segurança da arma, tá? Vamos falar então do sistema de energia da arma. Esta aqui já vem com gasram Vortex, que não é informado qual é o gás, mas eu acredito que é entre 70 e 85 quilos, pelos resultados do cronógrafo. O peso para armar é um peso relativamente grande. Portanto, qualquer de vocês quiser adquirir essa arma, saiba que o ato de bascular essa arma acaba trazendo uma certa fadiga, um certo cansaço, que também é compensado pela potência do disparo que vai sair lá na frente. Olhando a arma em si, se você for medir o cano, que nós vamos falar do cano aqui agora, você diria assim, é uma arma com cano de 44 centímetros. Mas esse não é o cano. E se você achar algum site informando que esse é o tamanho do cano, houve um engano, às vezes por desconhecimento. 44 centímetros ela tem desde a câmara de municiamento até a saída do chumbinho lá na frente. Porém, nem tudo isso aqui é cano. Isso aqui é uma junção de cano com sobrecano moderador. Porque, por incrível que pareça, o cano dessa arma tem apenas 30 centímetros. Vocês verão aí um vídeo que eu e o Mani fizemos aqui, que vai mostrar para vocês tanto o passo da raia quanto o tamanho desse cano. Esse cano tem só 30 centímetros aqui. Portanto, se nós medimos aqui 44, os outros 14 centímetros são o sobrecano moderador. Por isso ela se chama Hudson 130 Kiet Energy, ou seja, com uma redução muito grande de volume. Mas o cano em si são 30 centímetros com 12 raias de sulco médio para baixo e que foram pensadas de uma forma muito interessante. Vocês viram uma foto de um projétil aí, que num cano de 30 centímetros ele consegue dar precisão, porque com 30 centímetros não tem como ele ter um passo de raia de 1 por 16, que é o mais convencional. Ele vai ter 75% dessa torção. Ele não chega a ter um giro ao longo do cano, ele tem 73% de um giro ao longo de 30 centímetros. Como então a Hudson fez para dar precisão a um cano desse tamanho? Ela fez um raiamento, um sistema de raiamento que corta mais distante no projétil, como vocês verão a foto aí, fazendo com que mais área do projétil atrite com as raias na hora que ele está sendo expulso, ejetado pelo ar. E esse contato maior
vai garantir uma firmeza maior no giro do projétil para que ele possa compensar o que ele não tem tamanho de cano com o atrito gerado na raia ao longo de um espaço maior dentro do corpo do projétil. Portanto, o passo da raia não chega a fazer um giro dentro do cano, porque ele não tem 16 polegadas. Tá, deixa eu ver 30 centímetros aqui, quantas polegadas são. 30 centímetros são 12 polegadas. Ela não tem 16. Cerca de 12 polegadas. Porém, continua com uma precisão muito satisfatória a essa distância. É um cano forjado, como nós já falamos, ou se não falei, estou dizendo aqui agora. O sistema de mira é massa e alça de mira, sendo que a alça de mira é regulável na lateralidade, na elevação, microajustes com fibra ótica da cor verde e a alça de mira sem túnel lá na frente com uma fibra ótica vermelha para fazer aquele contraste e facilitar então a sua precisão nos seus disparos aí. Tem ainda como mecanismo de mira o melhor trilho, ao meu modo de ver, não é rabo de andorinha, tá? Porque não é aquele sulco feito dentro do cano. É trilho, é adaptado sobre o cano. O chamado trilho Picantini, que quem conhece sabe que é um trilho que atende as duas medidas, normalmente, de mount. 11mm e 22mm. Você tem na parte superior 11, na inferior 20 ou 22. E é o único trilho que eu conheço hoje no mercado que vem a cada... Eu vou até pedir aqui para satisfazer minha curiosidade. A cada cerca de um ponto... A cada 2 centímetros, ele tem aquele corte, aquela secção que serve como stop mount. Não bastasse se o seu equipamento que vai ser preso aqui com a sua luneta, red dot, ponto laser e outros, ocupar todo o trilho, ele tem um stop mount final aqui que a Hudson colocou e que portanto vai garantir que a pegada da sua luneta em relação a isso aqui seja uma pegada perfeita e abrace bem a arma. Lembrando mais uma vez, não porque eu estou aqui na Scope Angel, que uma arma dessa então, se você usar sem monte de absorção Scope Angel, você não vai ter como ajeitar uma luneta que se harmonize com ela, não. Inclusive, quando a Scope Angel pensou em produzir esse monte, ela teve como referência essa arma, que quem tem sabe que ela é destruidora de luneta. Às vezes ela se, algumas ratas se autodestrói, solta parafuso, solta gatilho por causa da vibração. Portanto, ela foi o laboratório de teste dos montes. Uma curiosidade interessante para vocês que eu também não sabia. E você pode usá-lo nela que você não vai ter problema nenhum com a sua luneta. Nós cronografamos essa arma para olharmos a potência dela e nós usamos um chumbo um pouco mais pesado. Portanto, o teste cronológico que vocês vão ver, se vocês usarem o chumbo mais tradicional que a gente usa, que é o de 1 grama, você vai ter um ganho em cima da velocidade que você vai ver no cronógrafo aí daqui a pouquinho. Porque o chumbo que nós usamos foi esse rifle Premium Series Pointed e ele tem 1.29 gramas ou 19.90 grains, então é um chumbo mais pesado, mas se mostrou muito preciso nela. Com o chumbo teve desse peso, ela mostrou uma energia de mais de 30 joules, que é uma energia excelente, principalmente para quem deseja uma arma que tem knockdown, vai lá e pega o alvo, destrói o alvo, a latinha. Para quem gosta de caçar, inclusive fizemos uma análise do potencial de caça, também uma potência excelente para disparos aí com efetivo grau de sucesso a 50, 60 metros. Ela ficou aí com por volta de 740 pés com esse chumbo FPS, que vai dar aí os seus 220 e poucos metros por segundo, vocês vão ver na hora que eu apresentar o cronógrafo. E com essa potência, nós fizemos alguns testes de precisão com essa arma, começando por um agrupamento a 20 metros. 10 disparos
Um disparo apenas nós consideramos como flyer, os outros 9 agruparam no espaço do tamanho de uma moeda de R$1. Isso se tratando de uma arma que está com efeito diesel, que não amaciou, ela apresentou esse resultado a 20 metros. Então foi muito, muito, muito bom. Um grupo de 30 milímetros ou 3 centímetros, como qualquer de vocês possam preferir aí. Depois fizemos disparos em latinhas a 40, 55, 65 metros, para que vocês possam ver o potencial dela a distâncias médias e longas, porque 50 metros já é a distância longa para um chumbo. Quando uma arma qualquer atinge 50 metros com precisão, se você tem, meu amigo, segure para você, porque é muito, muito, muito bom. E nós fizemos um teste depois, simulando caça, nesta tampinha de maionese aqui, ó. Que é uma tampinha que ela tem ao todo, vamos de lado a lado, 6 centímetros, 6,8 centímetros. E vocês podem ver, menor que a palma da minha mão, portanto, simula o peito de uma ave, simula o tamanho da cabeça de um coelho, de uma piriá. Quem conhece piriá aí, não sei quem conhece, né? De alguns outros animais. Portanto, servindo como uma simulação de um headshot numa caça em animais como coelho, ou do peito de uma ave de porte pequena ainda. Isso nós fizemos esse teste a mais de 40 metros de distância. Depois vocês verão aí que será exibido no final do vídeo. E vocês veem aqui o acerto. Mira aberta é isso, com luneta, como eu disse lá no início, isso pode ser refinado para pegar no centro. Portanto, é uma arma que com essa potência tem uma condição de ser empregada em caça, onde pode e é legal, ela pode ser empregada em caça com total efetividade, não vai te trazer tristeza. Eu vou deixar vocês então com o restante do vídeo, cronógrafo, teste de precisão. Agradeço mais uma vez ao Alexandre por ter nos enviado a carabina. Precisando de comprar material esportivo, material de caça, material de pesca e outros mais, procure a Ideal Aparecida aqui em Aparecida, São Paulo, e você com certeza vai sair bem atendido. No final de tudo, depois dos testes aí, se gostou, dá um joinha. Agradeço mais uma vez ao Mani da Scope Angel por ter o privilégio de estar gravando com essa marca aqui atrás, que para mim me trouxe uma satisfação tremenda, porque eu queria muito atirar com luneta e quebrava as minhas lunetas para tentar continuar fazendo esse disparo. E depois do produto dele, realmente, isso foi pacificado. E hoje, mesmo meia boca, eu uso a minha luneta com a certeza de que ela vai voltar intacta para casa. Tá, joia? Segue o vídeo aí e no final dá um joinha se gostou. Pessoal, o Mani da Scope Angel aqui vai generosamente mostrar os dotes dele aqui de sniper, atirando com HT-130 no alvo a 20 metros para a gente fazer um grupo aqui. Tá, deixa eu equilibrar a câmera aqui para nivelar. A 20 metros temos ali uma referência que é um pontinho laranja. E vamos lá tentar. Mani, só mais um instantinho, só para enquadrar o alvo aqui, tá? Pessoal, tá lá o disparo, ó, 20 metros, pediu o Manir para pegar pra gente aí.
Ela deu muito bem com rifle Prêmio Series Pointed. Grupo a 20 metros, para vocês terem aqui, ó. Olha, para vocês terem ideia. Vamos desconsiderar esse aqui, dizer que ele é um flyer, tá? Vamos medir só daqui aqui, 30 milímetros. Isso sem luneta, arma maciça. Pessoal, vocês terem ideia, uma moeda de R$1. Cobre o grupo com a tela que mais grita. Tira por gentileza. Tá vendo? Vamos desconsiderar. Primeiro disparo a 35 metros, vou tirar o zoom aqui para vocês verem aqui, ó. 35 metros, disparo certeiro. Vou mostrar para vocês aqui o sniper aqui, ó. Vocês estão achando que o homem faz só um monte de absorção de impacto. Olha o sorriso dele, a alegria, ó. Churrasco também. E churrasco. Mas isso é o seguinte, essa noite ele pôs uma foto do Torato em cima dessa carabina, por isso que ela tá precisa desse jeito, tá bom? Vamos lá então, aqui é 55 metros, vou mostrar pra vocês aqui, mano, só um centímetro pra eu te dar uma pista quente. Latinha alvejada, 55 metros, vocês viram aí? Essa fumacinha que sai aqui, ó, que tira o foco de vez em quando, é a fumaça do churrasco que o pessoal tá fazendo aqui, tá bom? Olha a distância pra vocês terem ideia, o churrasquinho aqui, ó. Costelinha gaúcha, vou mostrar pra vocês o sniper aqui. Olha aí, ó, acerta aí. 65 metros. Vou tirar o zoom aqui pra vocês verem. Acerta aí com sucesso. Faço questão de mostrar pra vocês aqui de novo o sniper. Se ela tá perfurada, Manir, nossa amiga aí, tá fazendo a gentileza aí. E o teste simularia, como já foi dito, um headshot no animal do poste de um coelho, no peito de uma pomba, a 55 metros.